foot. Paró. Acá. Ah, no lo tache. Si no, no va a llevar cabo ese pulando. Hola, Narcho, ¿qué da chiquica? ¿Está bien? No se curva. Foi forte? Ah, 100 quilos? Como é que vai parar ele assim, Lucas? Tá louco? Boa! É, mais ou menos. Vou mandar pra mim de cacetada isso. Tá soltinho, pessoal, soltinho. Parou.